We are taking Bravo. We are taking Bravo. No problems to report at this time. Vou dropar vocês perto da Bravo, viu? Lá na Bravo vai ter inimigo, então vocês se preparam pra tomar tiro. Quando eu pousar, vocês têm que sair rápido, viu? Inimigo na direita. We have taken Bravo. Prepara pra sair. Sabe, vaza, vaza, vaza. Taking fire, check for damage. We are taking Delta. We have taken Delta. Taking fire, watch for damage. Vou tentar dropar vocês da Eco, viu? Recon is in the air. We've got some extra ventilation, but we're incoming ground fire. Vaza, vaza, vaza. Return to the combat area. We are taking Echo. Dropar ali na Eco, homem, só segurei. A gente dropa atrás da bandeira. Boa sorte, boa sorte. Return to the combat area. We are taking Echo.